Oi, gente! Oi, gente! Adivinha onde nós estamos? Nós estamos no American Prime, que é como se fosse o Outback. Servidos de chá de cranberry? Eu pedi um refil de chá de cranberry, o Rafa também. A Rafaela tá aqui, ó. Eu não sei se vocês estão me ouvindo. Enfim, aí a gente veio jantar. E é isso, aí quando os nossos pratos chegarem eu mostro pra vocês. Chegou uma Caesar salad e o pãozinho que acompanha a costelinha que a gente pediu. Agora a Rose vai me filmar comendo. E agora a costelinha com a batata. Olha a princesa aqui onde já tá. Tá deitada, eu tô com minha perna aqui, ó, pra ela não escorregar. Tá no sofá do meu lado. Filha, filhinha, essa é a princesa da mamãe. Oi, meu amor. Oi. O que você tá fazendo aí? Por que que você tá assim desse jeito? Por que que você tá assim desse jeito? Hein, meu amor, minha princesa, minha vida, minha rainha, minha paixão. Olha ali, filha. Olha ali. Olha lá, olha lá. Ali, ali. Eita. Ali. Não, é lá. Ó. Isso. Gente, hoje é domingo. Pé de cachimbo. Hoje eu adoro fazer isso. Cadê? Cadê? Cadê o avião? Ó o avião, filho, ó o avião. Tá ali. Enfim, o avião, eu não sei ali, se vocês viram. Passou um avião aqui. A gente veio num churrasco de um casal de amigos nossos. Do aniversário, na verdade, do amigo. É. E agora a gente vai no shopping, que o Rafael tem que comprar algumas cápsulas da máquina de café. Isso. E a gente vai levar vocês com a gente. Eu comentei com o Rafael um dia desses. Ele falou assim, vamos fazer um vlog hoje. Que a gente tinha saído, né, pra ir no shopping. Aí eu falei pra ele, amor, você o povo... Vai falar, vocês só vão no shopping. Eu falei assim, não, eu falei, o povo vai cansar, porque a gente só faz vlog no shopping e no supermercado, né? Aí eu, amor, o povo vai encher o saco. Daqui a pouco vai estar todo mundo falando que a gente só vai em shopping e supermercado. Aí ele, mas é? A gente mora em Brasília. Aí, vai fazer o quê? Você esqueceu que a gente mora em Brasília? Em Brasília vou, o povo vou levar vocês no Congresso Nacional pra conhecer ele, os deputados. Vou ali no Palácio Planalto, ver a Dilma. Então é isso aí, gente. Aqui é shopping e supermercado. Talvez a gente vá algum dia e leve vocês num parque. Não, e olha como é que pontão, tá o tempo também. Mas mostra é porque o tempo. Realmente, ó, gente. Tá chovendo. Ah, mostrou justamente o local onde não tem nuvem, né? Não, tá um tempo nubladinho, assim. Parou de chover agora? É. Então, gente. E com essa bebezinha aqui, não pode ir em qualquer lugar, não. Não pode. Não pode. Senão molha minha cabeça. Não molha minha cabeça. Então é isso. Vamos lá. Gente, o Rafael chegou aqui no Nespresso. Mas tá muito lotado, ó. Cheio de gente. Aí eu vou ficar aqui fora com o carrinho, porque tá impossível entrar lá. E é bom vir na loja, porque você pode degustar ali, ó. Você degusta o café que você quiser. Mas olha o tanto de gente. Gente, eu tava passeando aqui e resolvi comprar uma bolsa aqui na Gucci. Aí só eu vou que parar aqui. Só que não, vou ter que trabalhar a minha vida inteira pra poder comprar uma bolsa. Na verdade, eu tô pensando em eu ali na Louis Vuitton, no Dolce Gabbana, como dizem, né? Mas eu tive que vender meu carro pra comprar uma bolsa.
Não é assim, você vende mas o carro a gente e vai financia o restante, mesmo. Né? O carro é um sinal pra comprar a boa. É tipo a entrada. Gente, o Rafa decidiu me dar uma joia ali da Tiffany Co. Aí eu tô também... Vou, peraí que eu vou lá dar uma joia pra ela. Faça sua joia. Só se fosse pra tirar a joia de lá. Todo mundo aqui me passa a joia. Na verdade, agora eu quero uma bolsa dali, ó, da Prada. Ai, ai, não sei condição. Gente, vocês estão vendo, né, como é que eu sou tratada. Bastidores de uma foto pro Instagram. O que você pediu, amor? Moca frappuccino. Frappé. É gelado. Café com chocolate. É bom. E aí chegou o meu suquinho de framboesa e a minha empanada de frango. E a Rafaela tá aqui. Eu tô sentada aqui, a Rafaela tá aqui protegendo. Aí sempre que a gente vai num lugar que tem um sofazinho assim pra sentar, eu estendo um paninho e coloco ela. Agora você me dá um pouco disso, tá bom? Me dá um pouco disso. Bom, me dá um pouco disso. Esse é o Rafael, gente, subindo o elevador da Nelly. Vindo resgatar ele. Isso, Isa. Chegou. Vamos ver se vai. Parece que eu levo uma cabeçada. Filha, aperta a alavanquinha. E aí, gente, chegamos em casa. Vamos dar banho na princesa. Ó a princesa aqui esperando tomar um banho gostoso. O papai vai dar um banho gostoso nessa princesa enquanto ela malha e faz abdominal. Bora! Um beijo, até a próxima. Tchau, gente. Eu vou editar agora esse vídeo e tentar subir o mais rápido possível. Tchau.